nos dá a referência, sempre. Então, vou vir aqui, esse trabalho que está aqui. Senhoras, vamos estar sempre atentas aos ombros e ao centro. E ao pé, quando pudermos trabalhar, porque eu sei que não é mais a dança para a gente. Só por isso. Só por isso. Foi de propósito. Então, todos os movimentos que eu faço são pedidos pelo tronco dele. Não é que vais virar para a esquerda, para a esquerda, esquerda, não, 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 senhor, não. É com os movimentos que ele nos pede a partir do seu tronco. As senhoras, vão olhar? As senhoras, nós somos muito mal mandadas, certo, João? No tango argentino. Pois, no tango argentino, nós não podemos estar à espera que a figura seguinte seja A, B ou a C. Até porque o cavalheiro pode improvisar a todo momento. Então eu tenho que estar sempre à espera das indicações que o cavalheiro me dá. Nunca posso pensar que é uma coreografia, como as outras danças normalmente são feitas por coreografia, mas eu não vou entrar muito por aí, vou entrar muito mais em mim. Nós não podemos estar à espera que o cavalheiro vai fazer isto ou aquilo a seguir. Porque o princípio é o mesmo, mas o fim pode não ser. Então eu tenho que estar sempre atenta àquilo que eu puder. Também lhe devo dizer, isto agora para analisar um bocadinho, que eles são tão previsíveis que nós já sabemos o que é que ele vai fazer a seguir. Certo? Verdade ou não é, senhoras? É verdade ou não, cavalheiros? Seja ele a pedir o passo seguinte. Isso é muito importante. Porquê? Até porque dessa forma nós conseguimos desfrutar da música. Deixamos esse trabalho para eles pensarem, ao menos uma vez, não é? Que a mulher se pensa. Não é? Que pensa. Agora, com os ritmos, vamos começar com o passo básico. O passo existe em várias correntes de tango. Eu gosto mais do início no tempo 2. Porquê? O tempo 1 é feito para trás. E a milonga, que é feito exatamente com as outras danças à volta do salão, é sempre um risco eu dar um passo para trás. Porque posso coibir com o par que está atrás de mim. Então eu normalmente começo pelo tempo 2, que é a saída lateral. Os cavalheiros vão fazer 2, o tempo 3 é outside da senhora, 3, 4, 5 junto, 6, 7, 1. Mais uma vez. 2, 3, outside. 4, 5, juntou, troca o peso, 6, 7 e 8. Para as senhoras, para as senhoras, tem um pouco mais complicado, como é normal da dança, mas somos nós, sempre fazemos mais do que eles, certo? Então as senhoras vão fazer, com o pé direito, fazemos 2, 3, 4, 5, passamos o peso, 6, ao lado, 7 e junta, 8. Mais uma vez, chega-se mais para a última. Não dá já nem consegue ver. Então fazemos 2.
disse no início, pontos de referência, o V, os ombros e o centro. Então eu tenho que estar sempre conectada com a senhora, conectado com a senhora. Então eu vou desassociar o meu tronco das pernas e vou fazer dois, reparem, o meu tronco mantém-se com ela e só as pernas é que saem. Certo? Dúvidas? Silêncio. Adoro este silêncio. Muito obrigada. Então vamos lá. 5, 6, 7 e 2. Senhora, cheguem-se mais, senão vocês não têm espaço. Vamos lá. 5, 6, 7 e 2, 3, 4. Junta 5, 6, 7 e 8. Isto é muito mais interessante com a música, certo? Certo. Senhora lhe fazer com a cabeça que sim, então o cavalheiro vai buscar a senhora.
Câmara, faça favor, tenha aqui muitas para convidar. Eu sei que pode desligar se há. Não, não vai buscar o olho. Não, não vai sair a cabeça. Thank you.
Ou seja, o lado de fora da senhora. Palmas. Thank you.
Estão 5 pessoas a ver neste momento. Olha, 4. 4. 5 onde? Tem ali escrito. Ai, está tudo já em direto? Está. Está a dar sol, será? Estão 4 pessoas em direto. Se essas 4 pessoas vierem aqui, há aqui um sorteio de um automóvel no fim da aula. É, pelo menos foi o que me disseram. Ah, não, é um ano. É um ano grátis. É um ano grátis de aulas. Pessoas em direto. Ele está para ali, tu não me deixes. Tu a dizer, acho que não está para sair para se habilitarem ao sorteio. Atenção, 5 pessoas. Ah, 5. Se forem 5 gajas boas, podem aparecer com. Então, a base do tango de
parte da base. E uma base bem feita, nós podemos fazer um vilharete durante uma noite inteira só a dançar base. E garanto-vos que às vezes não conseguimos fazer muito mais do que isso, porque é tanta gente e então não conseguimos fazer muito mais do que as bases. Mas umas bases bem feitas, tal como eu disse, já conseguimos dançar. Eu agora ia propor o 8 à frente da senhora. Oito à frente da senhora. Ora, o cavalheiro vai até ao tempo 5 na mesma, e então faz 2, 3, 4, 5 e vai abrir para a direita. Na vez de ir em frente até aqui, vai abrir para a sua direita. Então, mais uma vez, 2, 3, 4, 5 e com o seu pé direito, abre para a direita. Mas passa efetivamente o peso para a direita. No tempo argentino, eu digo sempre isto, algumas outras danças, tem que haver sempre a passagem de peso de uma perna para a outra. Isto é importante. Até porque se eu não o fizer, eu vou dar a indicação errada ao meu pai. Portanto, eu tenho que ter sempre, sempre essa atenção. A senhora também vai até o ponto 5, fazendo 2, 3, 4, 5, libera o peso e faz uma rotação para a direita, porque o cavalheiro pediu-me, mas não faço a rotação na totalidade para ali. Não posso nunca esquecer da conexão com o pai. É importante, porque senão... Eu vou desconectar. Se eu fizer isto, eu já não estou com ele. Já me desconectei. Então, eu tenho que me manter sempre com a conexão ao meio. Então, eu vou. Para, estou sempre com ele. E vou fazer de vós. Primeiro eu faço, só depois é que rodo, e o meu pé livre anda sempre em contacto com o chão, sempre a desenhar no chão, sempre. O pé nunca levanta. O que é primário normalmente as senhoras fazerem é isto, depois isto e depois isto. Não, eu faço. Venho sempre ao meu eixo, mas com o pé no chão, ok? Então, mais uma vez, 5, 6, 7 e... Senhora, cheguem-se mais para aqui. Vamos lá. 5, 6, 7.
pessoas em direto. Duas pessoas em direto. Muitos parabéns pela simpatia de educação sem se vacinar. Muito lindo. Qualquer coisa em direto para estas duas pessoas. Duas pessoas em direto. Uma pessoa em direto, não saias, por favor. Não saias, não fico sozinho. Quem é a pessoa que está em direto? Vá, denuncie-se aí nos comentários. Quem é? Então não estão, claro que estão. Escreve um comentário, uma pessoa em direto. Diz assim, estou aqui. Eu sinto-me só. Não, não. Vá, se não escreveres um comentário, eu vou ficar deprimido e vou cometer um autossuicídio. Um comentário, um comentário. Olha, olha o pessoal nossa. Ah, duas pessoas em direto, cuidado. Hora de torcer o pescocinho, vamos lá. Agora temos que torcer o pescocinho para ver o filme. Olha, vira o pescocinho. Ai!
Olha, olha. Estamos sem luz. Foi a trovoada. A trovoada de hoje e o granizo. Ficou sem luz. A malta de hoje em dia é assim. Só vive com os telemóveis. Já não convivem. É só nos telemóveis. Qualquer dia até para pinar vai ser no telemóvel. Vai haver uma aplicação. As pessoas conectam-se por Bluetooth, descarregam lá num botãozinho aquilo, vai ser assim. Esta geração está perdida. É tudo por Messenger e iPhones e WhatsApps. Está tudo perdido. Uma pessoa em direto. Vamos deixar. Duas pessoas. Como é que estão duas pessoas? O pessoal toca a dançar. Eu só quero dizer para os alunos que entram na exibição e que queiram mudar de roupa, olha quem está a filmar. É agora a melhor altura. Mas uma dica: não mudem de roupa no meio da pista. Por isso, quem precisa mudar de roupa, o que eu faço agora? Vamos ver se eles mudam de roupa no meio da pista. É, vamos virar isto aqui. Pessoal, estou aqui eu, a Vera, o Carlos. Gostaram do workshop da Tango Argentina, professora Paula? Não, olha, olha, será uma. Espero que tenham gostado. Espero que tenham gostado. E já sabem, a Academia Junta Pela está aqui à vossa espera para o que vocês precisarem. Aulas de danças. Danças lá ao ritmo latino, tango argentino. Tirar a roupa no meio da pista. Tirar a roupa no meio da pista, diz aqui o Carlos. Estamos aqui em academiajoãocapela.com também e temos um desconto de 50%. E um sorteio de um ano! Um sorteio de um ano grátis! Então, como eu estava a dizer, e um desconto de 50% de desconto para quem se inscreve. Desconto de 50% de desconto na primeira mensalidade para quem se inscrever até 31 de agosto no novo ano letivo. Até breve! Tchau, tchau!